Ótimo trabalho. Não. Porra. Todo dia uma vitóriazinha no solo. Caralho. Hoje é que dia? Hoje é que dia? Hoje é. Hoje estão 30. Mais um de solo. 30 dias? Hoje é 30 de quê, irmão? 30 de setembro. Porra. Mais um que veio. Ah, moleque. Veio dos mercenários. Chico Bastinha. Wings.